Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Pessoal, lembrando, 8 frindes sendo entregue aí. Bastante brinde foi enviado aí. Se você tem brinde para receber, manda mensagem no Discord lá que a gente já acelera seu brinde. 9 frindes tá ativo aí, pessoal. 40% de bônus, vai ser em breve o formulário aí. As entregas dele vão começar bem rápido também, beleza? Brindes especiais aí do 8 frindes. Lembrando que vai sair ali pelo dia 10 a dia 15, até dia 20 no máximo ali os que são mais caros. Como sempre, todo mês ali, dia 10 a dia 20. E pode utilizar aí, cara. Agora, se for utilizar 9 friends, se já utilizou 8 friends, faz o formulário. É isso, basicamente, pessoal. Tô com 900 bônus points hoje aqui, cara. Vamos abrir aqui bônus points. Não, na verdade, não, cara. Vamos abrir dólar aqui. Agora, o CSGO tem uma nova função aqui, ó. Sorteios, tá? Skin de giveaway. Skins de giveaway. Você pode participar depositando aqui. Se depositar, ó, diariamente, você deposita 5 dólares. Você participa do sorteio de uma skin aqui. Não sei quanto que custa, mas é mais que 5 dólares. P90 Emerald Dragon, essas aqui custam uns 50 dólares. Você deposita pelo menos 10 dólares e participa a cada 3 dias. Provavelmente vai mudando toda a cada 3 dias. E Vulcan aqui, não sei quantos que é, mas deve ser uma nova de fábrica. Você deposita 100, no mínimo 100 dólares e você participa desse sorteio mensal aqui. Essa daqui vai ser certo, vai ter pouca gente participando. A chance de ganhar deve ser legal. Então, mano, basicamente o quê? Hoje temos 600 dólares. Vamos abrir algumas caixas aqui. Vou começar com 3 caixas do Felipeira. Bora lá. Vou mutar o som aqui, pessoal. Vamos ver. Meu Deus! Mano! Mano! 4 mil dólares! Que? Que? Eu não posso gritar, cara. Meu Deus do céu, velho! Mano do céu! 4 mil dólares na caixa do Felipeira! What the fuck, cara? Mano, é meu drop mais caro no site. What? Eu, cara, que diabo foi isso, mano? É o item mais caro da caixa dele, não é? Não é possível que tenha um item mais caro que isso, cara. Cara, é quase um dos itens mais caros do site, cara. Irmão, 20... Cara, foi 60 dólares em 4 mil. 4 mil dólares em uma caixa, cara. Uma caixa, 3.700 dólares, cara. Operação tá ativa ainda. Cara, vamos ver os itens mais caros do site aqui. É o quarto item mais caro do site, cara. Cara do céu, quantos que dá isso, cara? Meu Deus, 4 dólares tá, vamos dizer que seja 5 reais. Nossa, velho, dá quase 20, dá uns 20 mil reais, cara, isso daqui. É muita grana, tá maluco, cara? Meu Deus do céu, velho, que sorte, mano. Eu falo, mano, eu sempre falo bem nessa caixa de Felipeira, falei pra vocês, ela tava até mais barata, cara. Mano, vamos abrir 3 de dia aqui, mano. Eita, velho. Eita, aqui tem uma de 7 mil dólares, nem tem lá no upgrade, ó. Preciso sim, ó. Opa, hoje a gente tá com sorte. 43, 28, 84, 81 profit. Beleza. Cara, Saulo, vai ser difícil, cara. É impossível de ganhar uma coisa melhor, cara. Tipo, pode ganhar umas coisas boas, faca até, mas melhor que ele dali é impossível, cara. Muito difícil, mano. Muito difícil. A Calmarine Revenge, Fevergreen. 24, a caixa do Saulo não deu bom pra gente. Não ando com sorte na caixa do Saulo. Vamos abrir a do cachorro 3 também. Semana de 30% e ON aí, cara. Vai durar 12 dias essa. 13 dias, né, na verdade. Famas Stick. Vamos ver aqui. Cara. Skewered. 3 Skewered também, vai. 3 do Lamolusco. 108 dólares. Vamos ver aqui. Meu Deus, passa. Cara, se passasse era bom demais, deu ruim. Mano, prejuízo a gente não sai mais, cara. A gente já fez 6x o que a gente começou. Covert, 3 covert, vai. 3 covert, 84 dólares. E vem aqui. Covert, opa, kkkk. Se fica nas AK, mano, ia ser. Se fica nas AK ia ser muito bom, mas no final, 79, tá. Perdemos um pouquinho ali. Perdemos um pouquinho ali com bônus. O bônus dá elas por elas. Vamos abrir Prisma Case aqui, eu gosto dessa caixa, 5. Ela tem essa baioneta fade aqui, ó. Se vem isso daqui é GG, mano. E o que que vem agora? Discoteca, discoteca, discoteca. 11, gastamos. Não, 23, foi ruim. Essa caixa é bem cara aqui no CSGO.net. Bullet Queen. 10, foi ruim de novo. Não deu bom a Prisma Case pra gente, cara. Cara, insano.
Começamos com 600 dólares, estamos saindo do site com 4.040, cara. Vamos até fazer um contratinho com 40 dólares aqui, na moral, velho. Deixar 4 mil dólares aqui no inventário. Temos aqui quanto? 17 mais 23. 17 veio pra gente 6. Então temos 20. 30 dólares pra fazer o contrato. Eita, sai. Vamos ver, 27 dólares no contrato. E veio pra gente, tô completando a missão ali. 20 dólares. É, perdemos um pouquinho. 4.026, temos 26 dólares ainda. Vou fazer contrato aqui de novo. $29 no contrato e veio pra gente. 22 dólares. Mano, basicamente isso. Acabou o vídeo. Não tem muito o que fazer. Ganhamos uma AWP de 3.700 dólares na caixa do Felipeira. Insano demais, cara. Cara, vou deixar no título do vídeo aí quantos que é essa skin, não sei nem. Uma caixa, velho, uma caixa. A gente abriu três, mas tipo, vem uma, tá ligado? Vem uma. Uma caixa veio uma AWP The Prince. Eu nem acreditei na hora, cara. Quarto item mais caro do site, mano. Insano, cara, insano. Comente aí o que você acha dessa caixa, velho. Eu falo, mano, quem tem aí, que tem saldo pra abrir caixa do Felipeira, compensa arriscar umas caixas do Felipeira, mano. Essa caixa eu já dropei luva, carambite, M9, essa caixa sempre dá profit, mano. Quem acompanha tá ligado. Essa caixa do Felipeira, ela é muito desbalanceada. É isso então, guys, valeu, falou, fui. 9 friend aí, é nóis.